partiu jogar Arabian Nights, Sabaku no Seirei Ou, na versão japonesa, ou Arabian Nights Desert Spirit King, na versão americana. Deixa eu ver o sistema. Velocidade da mensagem rápido. É, não tenho o que mexer aqui não. Como é que sai daqui? Shukran é o nome da nossa personagem bonitinha.
Bom, galera, depois de uma longa introdução, finalmente começamos a jogar o game. Sim. É, mais uma introdução. Quer dizer, introdução não, mais uma ceninha. Teve a introdução, aí eu comecei a jogar, e depois teve mais uma ceninha. Mas agora, de fato, eu vou jogar o game. É, quero fazer algumas considerações aqui. Eu já zerei esse game uma vez, tá? Geralmente, RPGs, esses frascos assim. Eles têm itens, certo? Nesse caso aqui, não tem. Ou seja, eu posso passar batido. Que os itens só vão estar em baúzinhos. E eles são de cores bem específicas. Eu já sei que cor que é, então quando tiver um baú para pegar um item, eu vou pegar. Ou seja, eu não preciso ficar checando essas coisas assim, entendeu? É outra coisa. Quando eu encosto nos personagens, eles interagem comigo. Eles falam comigo. Ou seja, isso é meio complicado porque às vezes você tá andando, você tromba sem querer num carinha. Aí você tem que ser obrigado a ler o que o carinha falou. E muitas vezes você já viu ele falando aquilo, só que por conta de você trombar nele, ele acaba interagindo de novo. Ah, eu ia falar onde que é o inventário, né? Bom, aqui está eu e o Fritz. E o jogo funciona da seguinte forma: ele é um RPG por turnos, assim como todos os outros. Só que aqui dá para usar cartas como itens de suporte durante as batalhas, entendeu? Tanto é que até no menuzinho aqui, o menu ele é desenhado com uma estética de cartas também, né? Ó, por enquanto eu só tenho. Como é que sai daqui? Ah, tá. Eu não posso apertar o botão errado de usar o item sem querer aqui.
Ó, aqui é onde que fica a seção de cartas. Aqui é o menuzinho, né? Eu não tenho nenhuma arma, né, pra equipar, por enquanto. Aqui é a formação do time. Diário. Aqui no diário, como é que é o nome dela? Shukran. A Shukran, ela escreve o que que ela fez durante a aventura dela. Aqui é o save, né? Mas se eu não me engano, só dá pra salvar fora do mapa. E ali do lado direito tinha um negócio de system que é pra mexer nas opções do game. Ah, está muito feliz. Mano, você vai me dar dinheiro, você me dá um? Sério, mano? Imagina, tipo, você vai lá no seu pai, na sua mãe. Pai, mãe, me dá dinheiro, tá bom. Aí vai lá te dá R$ 1. Ou US$ 1. Ou R$ 1. Sei lá quem tá assistindo o meu vídeo aqui. É foda. Mas também eles são pobres, né, mano? Se eu não me engano, aqui. Aí sim, velho. É que tipo assim, mano. Tipo, tem essa parede aqui, né? Dá pra ver que tem um cantinho meio preto. Tipo, tem a listra preta, né? Tipo assim, tem a listra preta assim. Descendo, descendo, descendo. Aí aqui onde eu tô, tem uma marquinha pro lado esquerdo preto. Aí depois continua descendo. Aqui é onde tem um espacinho pra eu entrar. Muitas vezes, esses espacinhos me confundem. E eu acabo esquecendo que dá pra entrar. Então. Talvez quem zerou esse game aqui pode falar: "Nossa, mas você deixou de ir em tal lugar." Eu não vi. Eu tava aqui, né? Que é minha casa. Eu tinha esquecido. Vixe, mano, minha mão começou a doer, minha mão esquerda. Esse aqui é um inn, que é uma pousada, né? Ué, mano, não dá pra interagir, não?
Ih, mano, não tem dinheiro não, velho. Nossa, mano. A mulher acabou de falar que. Ah, você pensa que é só você que sofre e não os outros? É chantagem isso. Ué, mano. Good Gear? I am a Good Gear? Eu sei que eu escondi meu Nest Egg. Em algum lugar. Vixe, mano, meu pulso tá doendo, velho. Ah, mano, não tem nada aqui, velho. Ah, armamentos. Esse darts aqui é para um próximo personagem que vai entrar na minha equipe, mas só depois. Ué, mano. Ah, tá. Eu não tinha entendido. Como é que muda, mano? Ah, tá. Ah, tá. Eu já tinha conversado com ele antes. Que come here, sister? A menina nem tá correndo, mano. Quê? Eu não entendi.
Será que o game fez uma crítica pra mim por eu ter pego esse item? Ô, bosta! Eu falei, mano, toda vez que você tromba nos caras, os personagens falam com você. Estou distraindo você? Por quê? Só porque eu sou bonitinha? Dead malvado. Fica deixando a mamãezinha nervosa. Se eu não me engano, eu já entrei aqui, né, véi? Acho que sim, né, mano? É o seguinte, galera. O meu gameplay vai ser da seguinte forma. Eu vou fazer uma batalha agora. E depois eu vou ativar um cheat para que eu não tenha encontros aleatórios. Por quê? Se eu ficar toda hora fazendo encontros aleatórios, encontros aleatórios, encontros aleatórios, o gameplay não rende. Imagina um vídeo, sei lá, de uma hora, e dessas uma hora, 40 minutos é só batalhando contra inimigos irrelevantes para a história. Então, eu só vou fazer essa primeira batalha aqui, aí as próximas batalhas que eu irei mostrar é contra chefes, ok? Bom, vamos lá então, né? Não tenho nenhuma carta no momento. Aqui é o modo automático, né? Porque daí o bot ataca sozinho. E aqui pra escapar da batalha, né? Mas como eu não quero escapar, e sim lutar, né? G
ganhamos a nossa primeira carta do game. E conforme eu for lutando, eu vou ganhando novas cartas. E se eu não me engano, ganha um item, velho. Ah, sim. Se eu não me engano, eu ganhei um, né? Eu tinha três, aí eu comprei um e ganhei mais um. É, tá certo. Ó, lembra que eu falei que só dá pra gravar fora dos locais fechados, né? Ou seja, eu só posso gravar em mundo aberto. Agora é o seguinte. Antes de ir pra onde eu quero ir, eu vou fazer um farm aqui. O que significa farm? Significa que eu vou ficar matando os inimigos para ganhar XP. Aí quando eu ganhar XP o suficiente para chegar no nível que eu quero, eu volto, ativo o cheat para não ter encontros aleatórios e continuo a gameplay, ok? Pronto, galera. Farmei até o level 8. Agora vamos continuar com nossa gameplay. É, eu tinha que vir aqui. Ah, eu odeio pegar esses baús que ficam assim, mano. Ah, consegui. Ô, bosta. Aí. É foda isso aqui, mano. É, aqui por baixo não dá pra ir, véi. Apricot. Vixe, como é que eu saio daqui agora, véi? Eu ia falar, só faltava essa, eu tenho que acelerar o vídeo, porque eu vou ficar andando, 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 até eu sair daqui. Opa, eu só vim duas vezes sem querer, né? Mas tanto faz. Eu acho essa musiquinha do caralho, de tão foda que é.
Mano, eu tive que ficar quieto. Porque eu queria que vocês apreciassem a trilha sonora que está tocando neste exato momento. Então eu tive que ficar quietinho. Ah, essa roupa só dá pra equipar nela, velho. Eu tinha esquecido disso. Agora é o primeiro chefe do game. Como ela é uma aranha... Vixe, eu não tenho fogo, mano. Carta de fogo, velho. Oh, derrotei a aranhazinha. Ó, que bonitinha. Shukran. Ela não é um amorzinho, galera. Foi mal, galera. Eu derrubei um negócio aqui e fez um barulho do cacete. Ah, mas continuando o que eu tava falando... Ela não é um amorzinho de pessoa, mano. Fazendo essas pirulitagens de ficar pulando e girando como se fosse uma garotazinha inocente. Ela é muito fofinha, velho. Aí, ó. Não falei? Ela fica pulando, mano. Ela é muito bonitinha, velho. Bom, para evitar que vocês vejam eu indo fazer todo o percurso de volta, eu vou cortar o vídeo mostrando eu já na cidade, ok? Thank you.
Mano, eles só foram capturados porque a Shukran tropeçou, né? E caiu. Isso vai ser a coisas mais. As coisas. A coisa mais repetitiva que vai acontecer durante o game. Diversas vezes a Shukran vai tropeçar e vai cair. Diversas vezes. Nossa, não tem nem como contar nos dedos. Parece até coisa do destino, sabe? Ou nem do destino. Vocês podem falar que é coisa do roteiro, né? Não tem problema. Mas é foda, né, mano? Aguardem, aguardem que ela vai acontecer mais vezes, isso de dela tropeçar e cair. Bom, é isso, galera. Esse é o começo do nosso gameplay. A partir do próximo vídeo, vocês vão me ver indo atrás dos objetivos do game, que é pegar cristais e blá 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 blá.